Alô, você, amigo ligado, nesse que é o maior sucesso do Blockbuster, né? Em matéria de crítica, porque só sofremos crítica por causa dessas listas, né? É verdade. Você, nosso amigo que acabou caindo aqui de paraquedas, no vídeo do Schwarzenegger. Cara, só xingamento. Tá aí, botar na tela alguns comentários. Alguns melhores xingamentos. Alguns comentários, um abraço pra essa galera aí, que escreve bem pra caramba, inclusive. Tem uns que... Tu entende que é um xingamento, mas tu não entende muito bem a lógica da frase. Mas tu sabe do que ele tá te xingando. Exato. Isso. Sabe. Então você que assistiu o vídeo do Schwarzenegger ou do Al Pacino e tá reclamando... tá com saudade de nos xingar em algum vídeo. Isso, chegou o seu momento. Porque hoje nós vamos falar dos melhores filmes do Robert De Niro. Aê! Que tá saindo agora, saiu agora, esses dias aí, que é faz pouco tempo, porque deu pra assistir. Se fosse assistir continuamente o Irishman, até hoje dá pra assistir duas vezes. Exato. Né? O tempo de duração foi 33 dias. Pra, né? Então, hoje vamos falar de Robert De Niro, os melhores filmes dele. Não vamos falar do Irishman. Não. Porque a gente não conseguiu assistir inteiro ainda. Exato. Né? Estou assistindo. Faltou já. 20 horas ainda. Faltam ainda 20 horas pra terminar. Faltam 12 capítulos. Isso, mas a gente tem muito carinho por esse filme. Provavelmente é um baita de um filme. Assista, eu vou assistir. E é mais uma grande homenagem a esses ícones, né? Então a gente não vai falar, a gente vai falar do De Nirinho, né, e a sua trajetória até aqui. Isso, então assista Irishman e depois bota ali embaixo se é o melhor filme do Robert De Niro. Se tu quer assistir Irishman mais fácil, tem um cara que dividiu em quatro partes, né? Ah, sim, eu vou assistir em quatro episódios, né? Ele partiu lá e dividiu em quatro, isso. Tá mais fácil. Tu assiste um por mês, tá bom. Isso, muito bem. Então vamos começar aí, vamos começar por aonde? Vamos começar pelo melhor deles? Não. Tu que sabe. Taxi Driver? Acho que não. Sim? Não, quer, sim? Quer começar pelo melhor? Então vamos começar pode ser, pelo melhor. Pode ser? Não, pode ser. Não acho melhor. Não acho melhor? Não. Se vocês estavam reclamando aí que o Coringa é em céu, é que vocês não viram o Taxi Driver. Oh. Esse ele chega a se negar a transar. Mas ele frequenta lá os clubezinhos de pornografia. Ah, filmezinho, é, né? Os clubezinhos. Ah, aí, claro, olha, né? Os treino, jogo é jogo, treino é treino. É, pai. Filmezol lá. Claro. E é a história do cara que é completamente perturbado, ele tá revoltado com o sistema, revoltado com a vida dele ali. E isso leva ele a um estado de revolta total com o mundo inteiro e ele quer quebrar ele tudo. Ele faz esforço pra ser uma pessoa social, né? Não consegue, sociável, e não consegue, não consegue, e não consegue. E isso faz com que aí tu tem que olhar o filme pra ver o que ele chega a fazer. Exatamente. É que não dá pra contar muito, né? É, porque se a pessoa não viu, se a pessoa porque não viu, faz 40 anos que eu vi. É, tipo exatamente. Isso. Mas tu vê ali o Robert De Niro no auge da sua carreira. Ali, tá. Ali, novinho, né? Novinho, pelezinho, não tava enrugado ainda. E a atuação, na minha humilde opinião, que é a que conta, é a melhor atuação dele e o melhor filme dele. Eu concordo. Não acho. Eu concordo. Eu não acho. Mas tem outros filmes muito bons também. Isso, isso. E o Taxi Driver também é o Rambo que vale, porque é a mesma coisa do Rambo, é só, que é, só que é menos idiota. Enfim, um outro grande filme, que pra mim também é um dos grandes filmes, um dos melhores papéis dele, é o Poderoso Chefão 2, que ele faz o Vito Corleone. Jovem. Jovem. Né? Jovem. Antes da Fena Doce, né? Antes da e daí vem o nosso querido Véio Gordo, como é que é o nome do Véio Gordo? Me esqueci agora, filme craque, me esqueci. Coppola? Não, Coppola. O Coppola não. Quem? Esse cara aqui, como é que é o nome dele? O Marlon Brando. Marlon Brando, Marlon Brando. Marlon Brando que no grande filme A Ilha do Dr. Moreau estava com apenas 324,2 quilos. Muito bem. E uma balança lá pra pesar ele. Isso. E procure também, se você gosta de histórias cabulosas sobre cinema, procure a história do Apocalipse Now. Exato. O Marlon Brando tá porque muito ele sempre aparece na penumbra. É isso aí, que ele não cabia inteiro na cena. E quis filmar, ele chegou aos 45 do segundo tempo e falou, tá, vamos filmar essa merda. Tem uma semana. Uma semana só. Os caras estavam filmando há 3 anos, ele chegou idiota lá. Idiota do caramba, mas vamos lá. Enfim, vamos Robert lá. De Niro, você quer os melhores filmes do Marlon Brando? É só Poderoso Chefão. E agora vamos lá, o Robert De Niro, Poderoso Chefão 2, ele faz o Vito, na origem do Vito, que pra mim... É o Vitinho. É o Vitinho. É o Vitinho. Grande jogador, joga muito no Corinthians. Daí... É o Flamengo. Mas jogou lá, não jogou nada. Então, foda-se... o importante é que, pra mim, no Poderoso Chefão 2, o que vale é a história do Vitinho. É. Porque a parte do Al Pacino tá muito sono,
Desculpa se você não concorda. Obviamente você não concorda. Não concordo. Mas enfim... Mas como você pediu, não importa. Não importa. O que importa é a minha opinião. Porque é eu que estou levando em consideração a minha opinião. Então, o Robert De Niro no Poderoso Chefão 2, ele foi muito bem, cara, matando os caras e assim, ó, mostrando como é que ia virar o Dom Vito, assim, ó, fazendo coisinhas. Sabe? É um... Depois eu vou fazer uma menção pra continuar esse teu raciocínio. Muito mas bem. Principalmente porque a gente não pegou essa época. E aí quando a gente vai ver, a gente já conhece o De Niro e o potencial do cara. E aí tu vê a escalação do Poderoso Chefão 2 e o que aqueles caras já estavam se tornando, grandes atores, cara. Atores fodas. Cara, todos. É uma escalação que não tem cabimento. E aí tu vê e fala, porra, velho, é só ator foda e é inacreditável. Sim, é inacreditável. Sim. Pega o 1 e o 2, o Poderoso Chefão, qualquer um dos atores que estão lá envolvidos, são todos. E o crescimento, foda. O crescimento de qualidade, assim, cara, desde o Al Pacino, todos. Robert Duvall? Bah, porra! Robert Duvall já era foda, né? O 2 é o melhor dos três, né? Não. Eu acho. O 1 é o melhor do. O 2 é o melhor. Claro que é, não, aí, ó. Então tá certo comigo, isso aí. Tá bom. Então tá bom. Tá, segue tá, o baile também. Tá segue o baile, próximo. Cara, eu vou falar de um filme que ele é tão genial, que ele tem conexões. Com o que o Gil falou. Olha aí. Com o que o Gil falou. Eu vou falar de Raging Bull, Touro Indomável. Um filme que conta a grande história de Jake LaMotta. Tá que nem a Globo agora. Porque... Good Doctor, bom doutor. Raging Bull, o Touro Indomável. Mas é o nome do filme. Ou Breaking Bad. A Química do Mal. É. Bom, cara, é a história do Jake LaMotta, que era um dos... grandes e promissores lutadores de boxe, mas que teve uma carreira totalmente destruída, mesmo com grandes vitórias e potencial que ele tinha corporal, que ele era um cara... os caras que viam na época falavam, esse cara vai ser um fenômeno, não tem como ganhar do cara, o cara é monstro. Só que aí ele perdeu pro alcoolismo, ele perdeu pra a própria vida dele, ele era um cara extremamente impulsivo, ele se autodestruía de várias formas. E o mais incrível, por isso que pra mim é uma das melhores atuações do De Niro, pra mim é melhor, é que ele, o De Niro, se autodestrói junto com a atuação do próprio Jake LaMotta. Então assim, ó, cara, aquele, o LaMotta, se tu for olhar o LaMotta do final, é o De Niro com aquele peso e é o De Niro daquele jeito. Uau. Assim, ó, cara, é algo inacreditável, tanto que ele passou um tempo mal, porque ele surtou também, aquela mesma pegada de, uhum, né, de aquela parada de ator de método e etc, e ele saiu fora, até, né, tomou uns gorazitos e coisas, mas enfim. Cara, é um filme com a fotografia do caramba, todo em preto e branco, e tem um belíssimo e lindo início com a trilha Cavalaria Rusticana, que é bom, né? Com a parte intermezzo, que é a que intermeia duas partes da ópera, do Pietro Mascagni, que nada mais é do que a trilha que toca ao final do Poderoso Chefão 3, quando tudo desaba e se foi e acabou. E esse filme, ele tem quase que uma poesia de... Cara, essa ópera é a história de dois caras e uma mulher, um se apaixona, o outro viu que tá traindo, blá, blá, porque no final é a destruição de uma família inteira. Então, por isso que é utilizado no final do Poderoso Chefão 3 e no início do Touro Indomável, porque é aquela autodestruição. Então, fica aí. Inclusive, foi utilizado em Terra Nostra, também. Foi desarregar a nossa. Com o Raul Cortez e o Antônio Fagundes. Antônio Fagundes. E também... Eles são mais conhecidos como Robert De Niro e Al Pacino brasileiros. Exato. E a utilização dessa música, a versão mais importante foi na minha formatura, quando eu me formei. Que também foi a destruição da família. Aê! Que eu olhava pra baixo, tava a família chorando. E eu achava que era emoção, mas não. Era desgosto. Era desgosto. Mas... Acontece. Exatamente. Muito bem. Inclusive o meu tio contratado, que foi contratado, que eu não, né? Ele também não curtiu também. Ele foi embora antes e a gente só pagou R$100, não pagou o cachê todo pra ele ficar lá. Como parede. Tá
Próximo. Próximo é... Vou falar de outro filme bom. Fala. Não, fala um filme ruim agora. Não, ruim bons não. Companheiros. Entrando numa fria maior ainda. Isso. Os bons companheiros. Bons companheiros. Bah, muito bom. The Goodfellas. É, os bons companheiros, que na verdade o principal é o Ray Liotta, que fez zero filmes bons depois. Cara, e tem outra coisa que corrobora com a minha opinião de que Tony Nomava é o melhor, porque já tem a parceria. Qual? Joey Pesci! Joey Pesci! Uau, é, meu! Joey Pesci que... Meu, é um ator inacreditável. Cara, nos bons companheiros daquela cena, que eles estão no bar. Até hoje, uns amigos meus, a gente faz aquela... A risada... Aquelas risadas que eles... Meu, sensacional, velho. E bate com as pessoas no bar. Isso, e aí do nada o cara fica irritado. O que tá falando? Meu palhaço! Cara, aquela cena ele demais, se irrita cara. em dois segundos. De verdade, em dois segundos ele tá rindo, ele se irrita, porque o cara tá rindo. Já quebra tudo. Cara, aquele filme é demais. Que é a história ali do cara que eu esqueci o nome, que é o Ray Liotta, que faz. Que ele começa gurizinho já e já começa a botar ele no crime, né? Cara, que se tornou uma grande marca, que são os filmes de máfia, né? É, porque se vocês pensam que o Robert De Niro só faz filme de máfia, é verdade. Ele faz um ou dois que não é de máfia. Inclusive, a máfia vai ao divã. É, isso aí. Ele e o Al Pacino só fazem filme de máfia. Isso. E é verdade. É, e aí ele é só pra ganhar dinheiro. É, os outros é. E aí ele começa na escalada dele pro crime, né? Que, no fim... Ele tá subindo na vida do crime e chega uma hora que ele não consegue subir mais e tudo começa a desabar. É. E aí... Que é basicamente o que esses filmes de máfia eles tentam fazer tu pensar um pouquinho, tipo assim, cara, no final não compensa. É bom mas até eu acho metade. Que a galera não pensa muito assim, né? É, porque eles falam assim, é bom até metade. Ali na hora que ele tava usando um xeriol ali, dando um xeriol, tomando uma cachaciol, um calibrito, umas 47 mulheres na volta, dinheiro. Só que a banca paga e recebe. Uma hora ela recebe. Uma hora... E aí, a melhor parte do filme é quando ela começa a receber. É. Que aí ele começa, né, aí vocês têm que ir, se vocês não viram, faz 72 anos que foi lançado, mas eu não vou contar. E o Robert De Niro era um dos chefes ali. É, ele era o chefe principal. Pra nós, esses aí são os melhores filmes melhores. Do Robert De Niro. Não, ele tem muito mais filmes que a gente vai citar agora, isso. Que são bons também. Bons filmes. Mas não se destacam tanto quanto esses. Isso, a gente gosta muito menos. São muito bons. É, se tu tá comentando, faltou não sei o quê. Cara, agora nós vamos falar de uns filmes que a gente gosta um pouquinho menos, mas são tão bons exatamente. Quanto. Tô falando de Cassino, que de novo tem o George Pesci. De novo. Né? E de novo o Scorsese. É o Scorsese e o cara, Robert um abraço pro grande Scorsese que conseguiu fazer o Joe Pesci voltar da aposentadoria pra fazer The Irishman. É. Porque ele tava numa vibe só de alegria. Só de aposentadoria. Que nem mafioso. Ele tava vivendo bem. Só charuto, uísque, casa e é isso aí. Dormir, transar. Isso. Cassino, então, a história do Robert De Niro, dono do cassino, e daí dá mil e umas tretas. Ele pegava a Sharon Stone no filme e isso aí já vale a história, já vale o filme. Então, Cassino, outra grande pedida do nosso querido Robert De Niro. Também tem aqueles meandros ali de um meio... De um meio criminoso. Um meio, ilegal. E aí, falando de outro filme, que também ele é criminoso, ele só é criminoso, né? Só é criminoso. Que é Os Intocáveis. Os Intocáveis, que é um outro grande filme que ele... Muito bom. Que ele é criminoso também? Óbvio. Como sempre. Ganhou senão tem graça. O Sean Connery ganhou o Oscar de ator coadjuvante. O Robert De Niro fez o Al Capone lá, fazendo mil e uma estripulias, né, galera? Na verdade, ele aparece 5 minutos no filme, mas é bem bacana o filme, vale a pena. Tem aí uma homenagem à Escadaria de Odessa, aquela grande cena que o carrinho do bebê vai descendo e... Putinic! E aí tem tiroteio, tem gente linda, enfim. E gente morta. É. Outro filme dele também que é muito lembrado e que muita gente xingou porque a gente falou que não gostava tanto, que é Fogo Contra Fogo. Exato, que eu olhei há uns 2 anos atrás. E é meia boca. Homens de Honra? Não, ele é bom. Homens de Honra é incrível. Que ele faz um cara autoritário e... Que eu não lembro, ele é da Marinha e tal. E aí tem, se não me engano, é o Cuba Gooding Jr. É, uma atuação inacreditável dele. E ele é daqueles... Não sei qual é o termo. Cabo Almirante? Almirante. Não sei, sei lá. Marinheiro. Marinheiro. Ele é um marinheiro. Ele é cara... Que ele humilha e tal, mas tem toda uma questão humana ali por trás e tal. Cara, é um filme inacreditável, daqueles de chorar e daqueles que passava no SBT.
No SBT era dado sucesso. Exatamente. Posso falar? Fala aí, fala aí. Franco Atirador. Franco Atirador é um outro grande filme dele, apesar de eu não achar a atuação dele tão boa, porque ele tá numa atuação ok, a grande atuação do filme é de Christopher Walken, que ele tá lá se dando um tiro na cabeça. É, spoiler na tua cara, foda-se! Vai assistir esse filme aí, velho, porque já cara, tá na hora. É que esse cara, o De Niro, tem um patamar tão gigante que quando ele faz um filme que é muito bom, tu já não bota entre os excelentes. É. Então é... Mas aí ele faz um Entrando Numa Fria Maior Ainda, ele faz uma Máfia Volta ao Divã. Que Máfia ao Divã é bom. Consegue... Mas a Máfia Volta de Van é muito ruim. Aí, e tem aquele grande clássico tem atual, o Senhor Estragiário. Nossa. Muito bom. É, cara, eu não... Anna Hathaway. Eu não lembro se ele tava... Tem um filme que é tipo uma paródia do Poderoso Chefão. Sim, que é Máfia no Divã. Não, é anterior. Que é tipo... É um caça-níquel pra fazer piada com o Poderoso Chefão. E se não me engano, tem ele, cara. É um filme horroroso. Não sei, mas... Não sei, mas a gente vamos finalizar. Pula. Vamos finalizar com o último filme bom dele aí. Tem mais, mas... Tem mais. Não, vai Rei da Comédia. Rei da Comédia. Rei da Comédia pra você que assistiu o Coringa e disse ah, meu Deus, que filme genial. Assista o Rei da Comédia. Cara, porque basicamente aquele final ali e aquela vontade dele, aquele lance de querer chegar naquele lugar, de fazer sucesso e de alcançar algo que por muitas vezes todo mundo quer sucesso, mas às vezes a pessoa não é pra isso. Cara, não é todo mundo que é pra fazer sucesso. Aí, tua mãe acha que tu é incrível, mas tu não é incrível. Por isso que eu almejo o fracasso. É o que eu conquisto com meus próprios e méritos. E aí todo dia é uma vitória. Todo dia é uma vitória. Cada derrota, uma vitória. Então, o Rei da Comédia, inclusive, é por isso que o Robert De Niro tá no Coringa. Por causa do Rei da Comédia. É, e tem mais o Coringa também nessa lista aí. É. Ele aparece 5 minutos. Aparece 5 minutos também. É isso aí. Mas o Rei da Comédia, ele aparece mais e ele é o Coringa querendo... É tão rápido que é um balaço. É um balaço. É um balaço. Passa que é um tiro a participação dele. Enfim... Galera, é isso aí. Nos xinga aí embaixo, pelo amor de Deus. Deixa aí quais filmes que faltaram. Isso, e abre logo os vídeos do Al Pacino e do Schwarzenegger e xinga as pessoas que estão xingando nós. Isso aí. Obrigado. Nos defendam. Até a próxima. E a gente não botou Era Uma Vez na América, a gente não quis. É, tá? Porque é muito comprido, mas é bom também. Daí a gente tem que dividir em etapas, que nem o Irishman. É. Tchau. Coração Satânico também. Coração Satânico é legal. Que ele tem unha grande. Isso, e tem o Mickey Hurk. O Mickey Hurk na época ele era bonito. Isso, já e era. E depois voltou, parece um maracujá. Que nem o lutador. Isso aí, forte abraço. Esquecemos de algum. Deve ter esquecido. Cabo do medo! Cabo do medo! Cabo do medo! Então pronto, agora acabou o meu vídeo.